Muito boa noite a todos vocês. Dentro de instantes iniciaremos as nossas transmissões. Aguardem só mais um momento.
Opa! Salve, salve, galera! Estou aqui mais uma vez para mais uma transmissão, tá bom? Estávamos preparando também os nossos aparatos e também conferindo o horário ali para vocês não aguardarem tanto o foguete, tá? Lembrando que o pessoal, eles irão liberar aí o stream hoje. É bem próximo ao lançamento do foguete, tá? Não vai ser que nem a SpaceX, que é... Eles liberam bem antes, tal, e aí tem todo aquele preparativo. Não, aqui vai ser diferente hoje, tá? É, lembrando que esse lançamento, ele não é da SpaceX, nem da NASA, tá bom? Esse lançamento, ele vai ser até aqui próximo ao Brasil, tá bom? Pessoal, agora são, é isso mesmo, são 9 horas e 52 minutos. Tô vendo que já tem bastante gente chegando aí na nossa transmissão de hoje. Hoje eu estou aqui, ó, vocês que já me acompanham, tá vendo que, ó, acende até a luzinha aqui, hein? É onde a gente tá ficando chique, vai brincando, tá bom? É isso aí, pessoal, muito boa noite a todos vocês aí que já estão acompanhando. Eu já estou tudo preparado aqui, estou só aguardando o momento, aí eu resolvi entrar também já pra ver quem é que tá aí, bater um papo com vocês, tá? Pra vocês não ficarem aguardando muito tempo aí, tá bom? Lembrando que está programado aí o início das transmissões lá do pessoal do foguete às 10h30, tá bom? Então agora são 9 horas e 53 minutos, é isso mesmo, 9h53, ainda tem 37 minutinhos aí pra dar início, mas eu resolvi entrar por aqui, tá? Já pra bater um papo com vocês, a gente interagir, trocando uma ideia e tal. E mandar o alô de vocês também, já com antecedência aí, tá bom? Eu já estou super preparado aqui, não é não, Luiz Carlos? Olha aqui, ó. Pessoal, e tem novidade hoje no canal, hein? É, o pessoal que acompanha o grupo já sabe, mas vocês que estão chegando novos aí no canal, ó, temos, ó, super personalizado aqui, hein? A caneca aí, ó. Do canal do Mano Biza. Olha que top, meu, essa caneca com tema espacial. Ó, combinou aqui, ó, com a tela de fundo aí, hein? É o tema do nosso canal. Já pensou você tomando seu café matinal, seu chazinho, com essa caneca super ultra moderna, com tema do espaço. Nosso logotipo aqui também. A caneca no tema black. Até dentro dela, para combinar, não vai aparecer aqui, porque tá no chroma key, né? Mas aqui é azul escuro por dentro dela, ó. Não sei se vocês podem notar aí, ficou top demais, hein? Então vai ser minha companheira aqui das transmissões agora. Eu vou com certeza aí agora sempre estar molhando as palavras. Já deixei preparado aqui, né? Ó. Outra coisa agora, hein? Lembrando que essa caneca pode ser de vocês também. Em breve ela está, a gente vai estar liberando o link dela para vocês estarem adquirindo e dando uma força aqui para o nosso canal, tá bom? Lembrando que essa caneca aqui será o tema e também um dos primeiros produtos aí que iremos estar disponibilizando para vocês como forma de vocês estarem ajudando o canal aqui também. Falando em ajudar o canal, nosso Antônio Jefferson já chegou por aí com seu super chat. Muito obrigado mais uma vez aos nossos colaboradores aí que estão sempre interagindo e ajudando o nosso canal aí. Como uma forma mesmo aí de agradecimento aí, tá bom? Então eu agradeço aí, ô Antônio, muito obrigado aí pelo seu super chat aí. Perdão, seu super sticker, ele mandou um super sticker aí. E ó, pessoal, ó, também já deixei preparado aqui que hoje eu quero ver esse lançamento, ó. Hoje eu não vou ficar falando muito não, hein? Hoje eu vou deixar vocês assistindo aí, ó. E vou aqui, ó, só comer minha pipoquinha de perna cruzada, ó. Já fiz, deixei minha pipoquinha pronta aqui, ó. Ou seja, minha pipoquinha com a minha caneca aqui hoje, eu quero assistir também. Assim como vocês assistem, eu também vou assistir de camarote aqui, degustando a minha pipoquinha, beleza? Deixa eu só comer mais um pouquinho. Eu já vou mandar o alô de vocês aí, hein? Lembrando, você que tá chegando pela primeira vez aí no nosso canal, você tá convidado a vir fazer parte aqui da nossa família, tá bom? O canal do Mano Biza, estamos aí há mais de 13 anos no ar com você, compartilhando informação e te mantendo informado sobre os acontecimentos que acontecem aqui no Brasil e no mundo, e principalmente no espaço, tá bom? É isso aí. Muito boa noite aí para vocês que estão chegando. É o seguinte,
Deixa a pipoquinha de lado aqui. E bora trabalhar, né? Deixa eu já acessar o comentário de vocês aqui. Hoje eu tô com 4 computadores aqui, hein, galera? 4 computadores mais o celular. Hoje eu tô cheio de tela pra tudo que é lado aqui. É vocês que acompanham a nossa transmissão. Sempre, hein, né? Vocês estão notando que... Perdão. Vocês estão notando que de pouquinho em pouquinho a nossa qualidade de transmissão está melhorando cada vez e cada vez mais, né? Você pode notar pela imagem, a qualidade da imagem está melhor, né? O nosso CGI aí, tá bom? Até aqui a nossa, ó, tô que nem vagalume acendendo luz hoje, hein? Beleza? E é graças a vocês aí que estão sempre participando com o Super Chat. Olha aí o nosso amigo Antônio Jefferson aí, ó, com seu super sticker, super ultra mega personalizado, hein? Hoje ele tá radical hoje, hein? Beleza, muito obrigado, Antônio Jefferson. É isso aí, pessoal. Faça como ele também aí, tá bom? Deixa eu só acessar aqui pra ver quem é que já tá acompanhando aí a nossa transmissão de hoje. Só um momento. Obrigado pelo super stick. Quer fazer nossa campainha tocar também? Igual Antônio Jefferson? Você pode utilizar o super stick, o super chat. Você vai estar colaborando aqui com o nosso canal aí. Beleza? E terá também o seu nome destacado aqui, ó. Eu não vou deixar direto hoje aqui o nosso... a lista de eventos aqui, porque eu quero deixar aí, ó, tá vendo, ó? Olha o que acontece quando você doa, quando você ajuda com o canal, olha aí, tá vendo? Fica em destaque aqui, ó. Então, como ele mandou 4 aqui, então vai estar sempre o nome dele aqui, né? Até que as pessoas ultrapassem ele, fique na frente aqui. Não só nessa live, como nas outras lives, o nome dele estará sempre aqui em destaque. Beleza? São 9 horas e 59 minutos, horário de Brasília. Você está aqui no canal do Mano Biza. Hoje teremos aí o lançamento do foguete Vega da Ariane Space, tá bom? Ele que irá colocar em órbita 53 satélites. Quase o mesmo tanto da SpaceX, hein? Então iremos assistir hoje aqui. Hoje eu vou querer assistir tranquilo aqui, comendo minha pipoquinha. Vou assistir junto com vocês aí, hein? Chegando pela primeira vez no nosso canal, sinta-se à vontade, se inscreva, venha fazer parte aí da nossa família, tá bom? Bruna Curvelo, manda um salve para Osasco. Alô, Bruna, tá mandando o seu salve aí para Osasco, tá bom? Muito obrigado aí por estar acompanhando aqui a nossa transmissão de hoje. Lobinho 90 também está aí acompanhando a nossa transmissão, juntamente com o Reginaldo Martins. Manda um salve para o meu querido Mato Grosso. Opa, um salve Mato Grosso aqui do canal. Venham todos fazer parte aqui da nossa família. Horas em ponto, horário de Brasília. Você está no canal do Mano Biza, te mantendo informado do que acontece no mundo da tecnologia. Hoje acompanharemos todos juntos o lançamento de mais um foguete da Ariane Space. Ele que subirá e irá colocar em órbita 53 satélites. Chegando na nossa transmissão. Chegando na nossa transmissão. Fala isso aí não, hein, ô Lobinho. Fala isso aí não, hein. Prado Vídeos também manda um salve para Vitória da Conquista na Bahia. Alô, Vitória da Conquista. Um abraço, já estive por aí também, hein. O pessoal que me acompanha aí já sabe que eu sou um cara meio viajado, né. Eu ando pra todo lado aí.
Vitória da Conquista, já passei por ali, numa beira da, uma vez eu tava na beira da estrada, lá em Vitória da Conquista, a gente parou, se não me engano, era um restaurante que tinha uma pamonharia do lado, eu me lembro até hoje, cara. Me lembro até hoje, hein? Foi que ano que foi isso aí? Foi em 2000 e... 2015? 2016? Acho que 2016, hein? Minhas passagens aí pela Bahia. Eu não tá querendo abrir aqui, eu deixei programado aqui pra abrir por aqui os comentários. Aí fica mais fácil de eu ler. Vamos ver o que que acontece aqui. Acho que eu vou reiniciar isso aqui. Tem umas marcas de computadores que eu vou te contar, hein? Pra quem já me conhece sabe que eu trabalho também aí com TI. É, já há um tempão também aí, né? E eu tô com esse computador aqui de um cliente aí que eu peguei pra consertar, né? De uma empresa aí. Está trabalhando aí, uma boa parte aí dos serviços estamos fazendo via home office, justamente por causa desse momento aí que o Brasil está passando, né? E aí eu falei, deixa eu já aproveitar, porque quando a gente termina de consertar, a gente faz um teste e tal, para ver se vai estar tudo certo, deixa ligado ele um tempo, né? Aí eu já estou juntando o útil ao agradável aqui, beleza? Tá bom, pessoal, é isso aí, ó. São 10 horas e 3 minutos, enquanto ele vai fazer a atualização aqui. Eu vou chegar um pouquinho para cá para eu ler os comentários pelo outro monitor aqui. Talvez meu rosto fique um pouco desaparecido aí, mas não tem problema não. A intenção não é nem meu rosto. Meu rosto é o de menos aí na imagem, tá? Vamos lá, quem tá por aqui, ó. José Antônio, Rio Grande do Norte. Um grande abraço aí, José Antônio. Daniel Vasconcelos. Alô, Daniel. Obrigado por estar participando aqui da nossa live. Quem mais está por aqui? Wellington Cruz. Wellington, ô pessoal, deixa eu ver se eu colocar esse microfone. Tá melhor, né? Wellington Cruz também está por aqui. Manda um salve para o povo de Brasília. Beleza, tá mandado. Física em conteúdo. Edson, você deveria fazer o sorteio de caneca. Com certeza, cara. É claro, a caneca é um dos meios aqui para poder patrocinar. Uma forma para a gente poder, pelo menos, bancar a luz, né? Que, quando a gente tá fazendo uma live também, gasta várias coisas e tal. E é uma forma também de repor esses gastos aí. Mas também tiraremos, com certeza, hoje mesmo eu tava falando isso aí. Eu vou fazer um lote, né? Um desses lotes aí vai ser pra poder sortear pra vocês aí, tá bom? Não posso sortear muito, porque senão o pessoal não vai comprar, né, meu? Aí eu não vou ter, nós não teremos a ajuda aqui. Mas em breve aí, fica ligado aí, daqui a pouquinho também, em breve iremos fazer a nossa loja do canal e disponibilizar também a caneca lá para você estar adquirindo aí. Lembrando que essa caneca nós enviaremos tipo de lote de 10 em 10, né? Vamos supor, quando 10 pessoas comprar, eu junto as 10, os 10 pedidos, embrulho, tal, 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 vou no correio e despacho para vocês aí. Em vez de enviar uma por uma, que seria algo muito mais trabalhoso aí. Consumiria também muito tempo aí. Quem mais? José Antônio também está por aqui. Prados Vídeo. Quando você volta em Vitória da Conquista? Cara, eu não sei não, hein? Vamos ver aí, né? Nas minhas próximas andanças. Eu não tenho nada programado aí. Quando eu passei em Vitória da Conquista foi porque eu estava indo para Salvador, né? Eu passei por aí. Eu não me esqueço até hoje, uma viagem de carro. E o carro só podia andar 80 km por hora. Imagina quanto tempo. Era uma van com 15 pessoas dentro. Tipo, a gente pegou todos os amigos, assim, amigo, amiga. E era uma loucura, assim, e aí, vamos pra Bahia? Vamos? Bora pra Bahia passar o carnaval lá. E aí tínhamos umas 15 pessoas dentro da van aí. E aí a gente foi.
a 80 por hora. Imagina quanto tempo a gente não gasta. Sem contar que, tipo, boa galera, a moto versão, a gente ia parando no meio da... A gente inventou de ir pela... Como que é o nome ali, né? Pela Rio Bahia, né? Pela Rio Bahia. Me lembra do Ventania, falando que pela Rio Bahia já caminhou de norte a sul. Eu também. Aí, né? Aí a gente ia parando no meio do caminho, fazendo churrasco. Meu, foi show de bola, cara. Mas o problema foi só que demorou tipo uns 2 dias pra chegar lá em Salvador. Era chão que não acabava mais, hein? Quem mais tá por aqui? A Luísa Soares. Fala, mano. Manda um salve pra toda a equipe CIPRD. Beleza? Depois você comenta, Luiz de Soares, o que seria essa equipe CIPRD ou CIPRD. Você comenta pra nós, pra gente, que equipe seria essa e do que é. Fala, quem mais tá por aqui? Nilce Alves pergunta: os astronautas estão indo para a Lua nesse momento? Astronauta indo pra Lua, não. Prado Vídeos, você gostou da Bahia? Cara, eu gostei, mas assim, tem uma coisa que nós paulistas, né, eu moro aqui praticamente na Terra da Garoa, ainda praticamente divisa com a Serra do Mar aqui, então aqui é sempre nublado, sempre garoando, sempre com a temperatura média de 19 graus aí, mais ou menos. Aí eu cheguei lá na Bahia, eu lembro que no dia que eu cheguei na Bahia, estava... Como que era o nome do lugar que eu fiquei ali? Era um bairro... Tem até um nome, cara. Um nome... Qual é que é? Nossa, cara, eu não vou lembrar. É um lugar até meio conhecido ali. Era perto do farol de Itapuã, onde eu fiquei. Mas eu não tô lembrando o nome aqui agora. Aí eu lembro que eu cheguei lá, tava... Eu olhei pro relógio, assim, de manhãzinha, assim, tipo umas... 10, 11 horas da manhã, ainda era cedo ainda. Estava 39 graus. 39 graus de temperatura. Imagina, para um paulista que mora praticamente na beira da Serra do Mar, que aqui de cada 10 dias, 8 é nublado e com garoa. Chegar lá em Salvador com 39 graus e no dia ainda deu azar, ainda que não estava. Não estava ventando, estava meio abafado. E eu sofri. Você ia pra sombra, tava calor. Você ia pro sol, pior ainda. Você ia numa sorveteria, você ia tomar o sorvete derretia e caía em você. Meu, eu não esqueço desse dia, hein? Tava muito calor, né? Vamos ver quem dá mais tá por aqui. Thiago Fernandes, boa noite, mano. Que horas vai ser? 10h30, tá? Daqui a pouquinho aí. Quem mais? Alexandre Betânia. Tá chique com esse headphone estilo Elon Musk, voadora no like, rapaziada. É isso aí, ó. Show de bola, hein? Hoje eu tô moderno, ó. Ó, até, ó. Tô querendo um vagalume piscando aqui, ó. Show de bola, hein, mané. Fonezinho que eu comprei pra poder. Ele era um tema do exército, assim, meio camuflado e tal. Aí tinha uns amarelo, uns verde, eu achei que o verde, aquele meio camuflado, ficaria meio estranho. Aí eu comprei esse azul aqui, porque esse azul combina com o tema do nosso canal, né? Não é verdade? Aí, ó, show de bola. Aí, ó, liguei, ó. Show de bola esse fone aqui, hein? E bonito ele, eu gostei da qualidade desse fone. E não é muito caro não, hein? Bom, recomendo pra vocês aí que até pra ouvir música no celular também dá, hein? Falando em Elon Musk, quem foi que falou? Foi o José Antônio? Não, foi o Alexandre. É. Viu lá o Elon Musk lá com a nossa caneca lá? Tô fraco não, hein? Nosso canal aqui não tá fraco não, hein? Elon Musk falou o quê? Eu vou ficar sem a caneca do canal do Mano Pisa Nada. Foi lá, já ligou aqui pra mim, bateu um telefone e aí mandou uma caneca dessa aí e tal. Falei, opa, pra já. Aí tá lá, já postou foto lá tomando um chazinho com a nossa caneca, hein? Tá lá no grupo lá, no grupo do canal aqui. Pessoal, falando em grupo do canal, vocês podem também aí estar acessando o nosso grupo do canal pelo grupo do canal do WhatsApp, pelo link
tá, o link tá no início da conversa aqui, ó, no início do chat ao vivo, só subir lá a barrinha lá em cima. O link tá lá, eu espero que esteja aparecendo hoje, porque da última vez aí deu um problema, o link não estava aparecendo. É, então você clicando lá, você vai entrar e fazer parte aí do nosso grupo do WhatsApp no nosso grupo do canal no WhatsApp aí. Deixa eu colocar esse microfone um pouco pra cima aqui, que aí de repente fica até melhor. Maristela Eduardo também está aqui acompanhando a nossa programação hoje, hein? Alô, Joel Cardoso, tá por aí também? Boa noite para você aí, Joel. E aí, tá bom assim? Eu não gosto muito assim, né? Eu prefiro ele vindo de cima. Você é locutor, mano? Prado Vídeos. Sou sim, cara. Olha aí, ó. Em breve, vocês irão tirar foto com a de vocês também aí, ó. E mandar lá no nosso grupo, hein? A gente vai lançar aqui na live. Quero ver todo mundo tomando café da manhã com as nossas canecas do canal aí. Certinho, galera? Enquanto isso, eu vou aqui comer minha pipoquinha. Enquanto não começa. Aí, eu já até esfriou minha pipoca, hein? Estamos no aguardo do streaming lá da Ariane Space, para poder estar levando para vocês aí esse lançamento de hoje aí, que irá colocar em órbita 53 satélites. E hoje o pessoal tava lá no grupo do canal falando da distância, né, de Sagitários A. Sagitários A, para quem não sabe, é um buraco negro, uma estrela que tem no centro da Via Láctea, tá? E ele tá a 27 mil anos-luz. O pessoal falou que é muito longe, 27 mil anos-luz. Com certeza, usando as nossas tecnologias é longe, mas em termos astronômicos, 27 mil anos-luz é nosso vizinho praticamente. Hermerson, chegando aqui também na nossa live, Porfírio, é isso? Maristela Eduardo também tá por aqui. Vai uma pipoca aí, Maristela. Pega aí um pouquinho. Quem mais tá por aqui? Jorge Wesley da Silva. Boa noite. Joel Cardoso também. Pessoal, só que essa barrinha aqui eu tô... Calma aí, eu tô lendo os comentários lá de cima que já passou um tempão, hein? Eu achei que ela tava no automático aqui, ó. Melhor começar por baixo aqui. José Antônio tá acompanhando. Luiz Carlos Rocha da Silva. É, logo ali de Meleirinho. É. Sou suspeito, né? Que eu sou filho de mineiros, né? Então é logo ali, sou pertinho. José Antônio. Quais são esse e de que empresa? Você tá falando do lançamento? É da Ariane Space, tá? É o foguete Vega. Vai ser lançado da... aqui de cima, aqui. Quem mais?
Aloysio Soares. O Aloysio Soares está falando que é o centro, o CB é o Centro Educacional. Nossa, peraí, subiu aqui. Centro Educacional Batista, IRD é Rocket Designer. Beleza, somos participantes. Somos participantes. Oh, fog. Beleza. Tá bom. Então beleza, hein? Um abraço pra vocês aí, a todos vocês, e principalmente a Luísa Soares aí do Centro Educacional Batista aí, acompanhando a nossa live. Wellington Cruz Gonçalves, vou fazer uma pipoca também. Boa, cara! Aconselho você assistir comendo uma pipoquinha, show de bola, hein? Luiz Carlos Rocha da Silva, José Antônio, quem mais? Lobinho 90, é isso? Como vai ser? Um foguete tá indo pra onde? Esse foguete não tá indo pra lugar nenhum, ele tá indo somente pro espaço. Ele chegar lá, ele vai liberar uma carga útil aí de 53 satélites. Beleza? Edson, eu ouvi falar que Elon Musk comprou uma das suas canecas. Comprou, cara. Eu vou mostrar pra você. Vai ver? Xiii. Eu acho que não vai dar. Eu esqueci de ler o código aqui do WhatsApp Web. Senão eu ia mostrar pra vocês aí, hein? Quem mais? Ó, o Cleiton Souza tá chegando agora e já deixando o like, hein? Então, ó, bora lá fazer que nem o Cleiton Souza, já chega, já deixa o seu like, estamos aí com 38 likes. Pessoal, 12 likes, atingimos a meta de 50, certo? Então bora lá, 50 likes aqui, ó, 12 likes aí. Luiz Carlos Rocha, tá famoso, hein? Parabéns, opa! Muito obrigado, graças a vocês aí, hein? Quem mais? Robert Alves Barbosa. Eu não li, não deu pra ver o que ele falou. Esses satélites vão ser visíveis? Poxa, cara, não vai não, hein? Até mesmo porque eles são menores, tá? Do que os Starlinks. São bem pequenos mesmo aí. Bruno Corvelo. Qual é o site das canecas? Cara, eu vou colocar, ainda não providenciei a forma que eu vou vender. Mas tem como eu vender pelo YouTube, né? Que o YouTube tem essa ferramenta para vender. Só que a diferença é que eu sou obrigado a fazer com eles, as canecas com eles, né? Os preços já vem tudo do YouTube e tal. Então eu tenho que dar meu preço de acordo com o preço que o YouTube passar. Eu não quero fazer que nem o pessoal aí. É, cada um tem o direito de vender a caneca do valor que quer, né, meu? Mas tem o pessoal que vende umas canecas aí a R$85. Eu acho um absurdo isso aí, cara. É só uma caneca, pô. Não é verdade? Então eu quero deixar um preço bem acessível pra todo mundo comprar. Eu quero... É, querendo ou não, é... Eu não vamos supor, eu não vivo do YouTube. Eu tenho a minha fonte de renda e tal, então... É, o dinheiro que eu arrecado aqui com o YouTube é somente para investir aqui nas transmissões, nos equipamentos, pagar a luz, entendeu? Essas coisas assim, tá? Então eu quero... Legal para mim é legal eu ver vocês tirando foto com a caneca, mandando no grupo, eu postando aqui na live, todo mundo com a caneca com o nome do nosso canal. Isso sim é bacana, cara, tá bom? Nada também contra quem vive do YouTube, quem ganha dinheiro com o YouTube, nada disso. Eu digo que eu não vivo do YouTube porque, infelizmente, o dinheiro que eu recebo do YouTube não é suficiente ainda para eu viver exclusivamente disso aqui, entendeu?
Quem sabe um dia, quando a gente crescer, chegar lá no alto, lá quem sabe, né? A gente não se dedica 100% só ao YouTube. E falando nisso, galera, ó, eu gostaria também de parabenizar vocês, tá? Esse, eu tava olhando o Analytics aqui do nosso canal. É, nós somos um canal focado em tecnologia, tá? Estamos aí há 13 anos no ar. Só que o nosso foco não é, nós não somos um canal exclusivo de astronomia, nós somos um canal com foco em tecnologia. E eu tava olhando, nós conseguimos bater os três maiores canais de astronomia do Brasil durante um dia aí, né? Então é graças a vocês, aí eu fiquei até, falei, será que esse dado tá certo mesmo? Que os caras lá são grandões lá, milhões de inscritos e tal. E teve um dia eu fiquei na frente do primeiro, um dia eu fiquei na frente do segundo, outro dia eu fiquei na frente do terceiro. Hoje eu tava olhando lá, o terceiro colocado ontem ficou abaixo de mim. Então é como se a Band estivesse aí incomodando já a Rede Globo, hein? Me aguarda, pessoal. Graças à ajuda de vocês aí, estamos aí conseguindo ali falar de igual para igual ali, hein? Isso é uma vitória aí, tá bom? Mandei uma foto no Whats, dá uma olhada. Ô Luiz Carlos, eu não consigo, cara, agora, sabe por quê? Porque a câmera que eu usava pra fazer a live, a bateria dela tá descarregando rápido e ela não tem entrada pra alimentação externa. Aí eu estou utilizando o celular como a webcam pra vocês verem essa imagem aqui. Tá? Então hoje, enquanto eu estiver fazendo a live, enquanto a câmera estiver ativa, eu não consigo acessar o grupo do canal. Tá bom? Giliard está chegando aqui. Bora, galera! Esmaga o like! Pessoal, eu gosto de ler os comentários. Eu gosto de deixar passar os comentários. Deixa eu voltar aqui, que teve um monte de comentário que eu não li, porque a barra rolou aqui. Cleiton Souza manda um salve para Eunápolis, na Bahia. Tá mandado, Cleiton. Obrigado pela participação. José Antônio também tá por aqui. Quem mais? José Carlos. Aqui eu já falei, fiz em conteúdo. Elon Musk é um gênio. O cara, quando tinha 14 anos, ele criou o seu primeiro jogo e vendeu por $500. É verdade, eu já li, eu já vi a história do Elon Musk, hein? Ele, com certeza, sempre foi um visionário aí, tinha tudo pra... Ele prometeu em até 2030 um homem em Marte, hein? Não vejo a hora. Matheus 03 também acompanhando a nossa live aqui. Quem mais? Luiz Carlos Rocha voltou. Braudo Vídeos. Cleiton Souza manda um salve para o Nápoles. Beleza, já mandei. Quem mais? Bruno Corvelo. Já passo o site para poder comprar a caneca. Provavelmente na nossa próxima live já vai ter, viu? O site para vocês adquirirem a caneca. Ou se não, eu posso também vender pelo mercado. O ruim de vender pelo Mercado Livre é que lá vai ter que pagar taxa. Isso vai encarecer o valor da caneca. Eu quero deixar o valor da caneca o menor possível para todo mundo comprar. Quem mais? Manda um salve para mim. Quem foi que falou aqui? Miller Severino. Esse lançamento de Alcântara? Não. Eu fiquei sabendo que teve, falaram lá no grupo lá que teve um lançamento de Alcântara ontem, hein? Um foguete pequeno. Mas esse não foi de Alcântara. Esse não é de Alcântara. É daquela base lá em cima, lá nas Guianas lá. A Guiana Francesa, né? Pessoal, falta 4 minutos para começar o stream aqui do foguete, hein? Alexandre Betânia. Quem mais? Nightwing. Wing, é isso? E aí, cara, beleza? Qual é o nome desse toque de fundo? Não faço a mínima ideia. É um nome grandão em inglês, eu tenho, não consigo ver agora. Sempre o pessoal me pergunta. Acho que vocês gostam do meu tema aí, né? Depois eu vou, um dia, se eu consigo fazer um upload, coloco na descrição para vocês baixarem.
Werton Cruz Gonçalves manda um salve pro povo de Brasília. Tá mandado o seu salve aí, tá bom? 10 horas e 26 minutos, faltando 4 minutos para o início das nossas transmissões aí do foguete, hein? Deixa eu já deixar aqui preparado. Pessoal, tô comendo minha pipoca aqui. Esse microfone, ele é muito sensível. Eu acho que deve estar saindo os barulhos do milho aí, né? Eu vou parar de ser desagradável. Deixa a pipoquinha aqui para quando o foguete for subir, né? Mas é que nem eu falei, hoje eu não quero ficar falando muito não, hein? Hoje eu quero fazer igual vocês aí, ó. Sentar e ver o foguete subindo, hein? Sidney Souza, salve Salvador, Bahia. Seja bem-vindo aí, Salvador. Estávamos falando da sua cidade aí agora, hein? Um dia que eu estive aí. Um dia que eu estive aí, eu comi... Experimentei aquelas comidas lá, é... Acarajé, vatapá. Fui ali no... Fui lá no Pelourinho. Desci na Cidade Baixa ali. Aí depois fui lá na... No Farol da Barra. Andei aquela região, fui ali no Mercado Modelo, ali dentro, comprei algumas coisas, comprei um vidro de pimenta top. Durou bastante, durou um ano aquela pimenta que eu comprei lá no Mercado Modelo, hein? É um passeio gostoso, cara. Eu aconselho você que nunca foi em Salvador, vai lá. Cheio de turistas, subi também ali no Elevador Lacerda. Tava uma noite... No dia que eu tava andando lá pelo centro de Salvador, tava uma noite muito gostosa, cheio de gente na rua, cheio de turista. Tinha turista alemão, tinha turista espanhol, tinha uns americanos. Cada esquina era linguagem diferente. Agora que eu lembrei, o pessoal tava perguntando sobre a tempestade lá do... A tempestade de Godzilla lá, de areia. Aí o pessoal tava comentando no grupo lá que chegou, parece que chegou hoje lá nos Estados Unidos, né? Eu ia ligar agora pra... Até comentei, eu entrei em contato lá com Nova York. Um pessoal que eu tenho lá. Eu ia ligar pra eles lá, né? Mas aí, como agora eu tô utilizando o celular ali, que senão a gente ia fazer uma videochamada aqui. Fala, e aí, filma o céu aí, a gente quer ver aqui como que tá esse... Chegou ou não chegou aí essa tempestade de areia do deserto do Saara aí. Mas amanhã eu tento fazer isso aí. José Antônio, esses satélites são de internet? Não, esses não, hein? De outra coisa. Você não parece paulista. Prado Vídeos. Por quê? O sotaque, alguma coisa assim? O pessoal às vezes fala isso mesmo, por causa do R, né? Mas talvez é porque a minha família inteira é de Minas. Só que eu nasci aqui em São Paulo. Nascido e criado aqui em São Paulo. José Antônio. É, já perguntou. Sidney Souza, é isso aí. Trabalho na área de técnico de antenas e gosto muito dessa área, principalmente de tecnologia. José Antônio, qual antena que você instala, cara? Que tipo de antena? Fala pra mim aí. É antena de televisão? Antena de transmissão? Que tipo de antena que é? É pelo R. Você não puxa. Então, ô Prado Vídeos, uma coisa que eu acho diferente aqui do pessoal aqui de São Paulo é que às vezes o pessoal fala meio porta. Não, mas como que é que eles falam? Verde.
entendeu? Eu já não falo verde, eu falo verde, entendeu? Não sei, eu falo... É que querendo ou não, minha família inteira sendo de Minas, tanto meu pai, minha mãe, eu desde pequenininho escutando eles falar, então vamos dizer que algumas coisas eu peguei mais pro lado mineiro do que pro lado paulista, mesmo tendo sido nascido e criado aqui. Ó, vai ser o lançamento que hora? Maurício tá perguntando aqui, eu acabei de olhar aqui, ó. Eles estão atrasados com o stream dele também, hein? Ó, já era pra ter começado, estava programado para 10h30. Já são 10h31. Estamos no aguardo. Assim que começar a transmissão, a gente já coloca aqui na tela pra gente assistir junto aí. Olha aí, pessoal, mais uma vez, para quem tá chegando agora, a nossa caneca com tema espacial e com tema, ó, do nosso canal. Olha aí, ó. Atmosfera bem azul ali da Terra, com o Sol de fundo, planeta Terra girando. E aqui o nosso logotipo, que em breve estará na sua mesa e também no seu café da manhã, hein? Sensacional essa caneca. Uma coisa que eu acho bonito, eu achei bonito nessa caneca aqui, sabe o que que é? É o brilho dela. Ficou top esse tema black dela aqui. Tipo, ela por dentro ela é azul escuro, assim, tipo da cor do espaço, tá meio preto com azul escuro. Meu, tem tudo a ver com o canal. E a impressão dela por fora, assim, ela é bem brilhante. Ela brilha muito, assim. Então ficou top, hein? Com esse design meio futurista, misturado com espaço, tudo a ver com o nosso canal, hein? É, José Antônio, quanto custa? Se estiver perguntando da caneca, José Antônio, ainda não temos ainda valores fixados aí para a nossa caneca, tá? Assim que começarmos aí vender ela, provavelmente na nossa próxima live, dentro de uns 4, 5 dias aí já teremos valores, já teremos links para vocês estarem adquirindo. Você também poderá comprar aí pelo... Ah, detalhe, pessoal, uma notícia muito importante. WhatsApp Pay, ele começou a vigorar aqui no Brasil, tá? O que é o WhatsApp Pay para vocês que não sabem? É a nova plataforma de pagamento do WhatsApp, no qual você consegue enviar dinheiro e pagar por algum serviço, algum produto. Se eu não me engano, o valor máximo é R$1.000, se eu não me engano. Você consegue fazer transações de até R$1.000. Porém, parece que o Banco Central... Foi o Banco Central? Bloqueou. Esse foi o Banco Central que bloqueou. Alguma coisa que bloqueou aqui no Brasil e pediu que eles continuassem oferecendo o serviço. O pessoal estava falando que era porque... por causa da concorrência, né? Talvez as maquininhas de cartão iriam sair perdendo e assim uma concorrência desleal. Não sei, cara. Aí depois eu vi falando que parece que o Banco Central também vai lançar um sistema de pagamento igualzinho do WhatsApp. Aí o pessoal já falou, pô, então tá querendo bloquear o WhatsApp, né? Porque não vai dar trabalho, né? Mas eu não sei. Mas estão, o pessoal tá vendo essa parte burocrática aí. E assim que começar a funcionar também aí o WhatsApp Pay, você também poderá adquirir a nossa caneca pelo WhatsApp Pay, vai fazer a transferência lá pelo WhatsApp Pay. E assim que somar as 10, a gente já envia para todo mundo aí do Brasil inteiro aí, tá bom? Sidney Souza, Salvador, Bahia, tem alguma data sobre o lançamento do James Webb? O super telescópio? Sim, cara. Ele foi adiado mais uma vez e tava programado para março ou maio de 2021, né? E agora ele foi jogado mais para frente, foi adiado, porém ainda não passaram a data, tá bom? Mais uma vez ele sendo adiado. Da última vez foi por problema de verba, né? Que estouraram, acho que a verba lá e tal, e adiaram. Dessa vez, mais uma vez... Talvez pelo problema aí da pandemia, né? Bruno Melo. O
Banco Central, é isso mesmo, ele tá confirmando aqui, o Banco Central cancelou o pagamento, é isso mesmo. Eu tava em dúvida se era o Banco Central. Obrigado, Bruno, tamo junto. Mas é assim que eles voltarem aí, que for liberado, vai ser bem fácil aí pra você estar adquirindo a caneca, tá bom? Lobinho 90, tem pessoas no espaço? Responda. Tem, cara, claro que tem. Vou falar o nome de alguns que eu me recordo aqui, que tá lá no espaço nesse exato momento, hein? Sobre nós aí. Lá tem o... o Chris Cashley, Chris Crashley, Doug Hurley, Bob Banking. Tem um chinês que, claro, que eu não vou saber o nome dele, porque é o nome mais difícil de falar. Tem um cosmonauta russo. Um ou dois, perdão, um chinês. Se não me engano, é dois russos, tá? Tem três astronautas, dois cosmonautas e um chinês. Aí vocês vão perguntar, pô, o que é dois? Um são astronauta e outros são cosmonautas. Astronautas é somente quem vai para o espaço através da NASA, tá? Então, o Bob Banking e Doug Hurley são astronautas. E os russos são cosmonautas. Eles são enviados pela Agência Espacial da Rússia. É a Roscosmos. Beleza? Então, eles são cosmonautas. 10 horas e 38, o pessoal está atrasado com a transmissão. Estamos aqui, batendo um papo, aguardando o início e torcendo para que eles não adiem também. Deixa eu só tirar uma dúvida aqui. Vamos consultar junto aqui o tempo, lá onde vai ser o lançamento, porque de repente vai que eles estão atrasados por causa do tempo, não é? Deixa eu só acessar aqui o clima tempo. A gente já vê agora como que tá o tempo lá. É na Guiana Francesa, né, que vai ser o lançamento. Ô pessoal, e a estação espacial, hein? Escondeu da gente, hein? Ela viu que o Starlink não tá aparecendo mais aqui no Brasil. A mesma coisa, agora só dia 9, hein, pessoal? Estação espacial sobre o Brasil para ver a olho nu, somente dia 9 de julho, tá bom? Fica ligado aí, na próxima passagem estaremos fazendo a transmissão da estação espacial aqui, tá bom? Assim também como os Starlinks. Bora carregar aqui a previsão do tempo. Vamos ver como está o tempo lá na onde vai ser, onde será o lançamento. Previsão do tempo, Brasil. Agora eu quero o mapa de satélite. Vamos ver o deslocamento. Eu estava acompanhando o deslocamento ontem do tempo, da massa de ar. Eu estava vendo lá também a tempestade Godzilla lá se aproximando, hein? Só que ela passou um pouco por cima do Brasil, hein? Então, pessoal do Brasil, ó, os ares estão... Ah, tá, mudou um pouquinho de direção agora, hein? Olha, se a tempestade de Godzilla tivesse mais ou menos no meio do caminho ainda, ela iria talvez atingir, ó, um pedacinho do Amapá e um pedacinho do Amazonas, hein? Pela direção que o ar tá soprando aqui agora. Temperatura, chuva, vamos ver aqui. Chuva, deixa eu jogar aqui para vocês acompanharem comigo também. Galera, isso aqui é a chuva em tempo real aqui.
continente americano aqui, hein? Mais precisamente na América do Sul. Olha aí o que eu tava falando pra vocês. Olha a direção do ar aqui, ó. Tá vendo? Ó? Tá soprando da África. Cadê? É esse jato aqui de cima. E esse jato aqui, tá vendo? Essa corrente que vem aqui por baixo, ó. Com essa daqui e tal. Ela que trouxe, ó. Tá vendo, ó? Essa corrente aqui, ó. Ela que trouxe a tempestade pra cá. Lá do deserto do Saara, né? Só que agora a tempestade, ó, tá passaria ou está passando pela a Venezuela aqui, ó. Porque temos um limite aqui, ó. É um encontro de massas vinda do norte com a massa do sul. Então ele acaba criando um bloqueio. E onde ela é desviada e acaba não atingindo o Amapá. E aí, somente aqui a região da Venezuela e principalmente esses países aqui, a Guatemala, Cuba e esses países da América Central e também Miami aqui. Beleza? E o lançamento hoje é... Ó, pessoal, tá vendo esse azul aqui, ó? Esse azul é chuva, hein? Então, pode ser, ó. Ver o lançamento vai ser bem aqui, ó. Então pode ser por esse motivo que eles ainda não entraram no ar, hein? Provavelmente o lançamento, não sei, tomara que não seja adiado. Mas ó, bem em cima da Guiana, ó, tem aqui, ó, chuva, tá? O radar meteorológico está detectando chuva bem aqui em cima aqui, tá? Então talvez o tempo lá não esteja tão bom no local do lançamento. E deve ser por esse motivo que eles ainda não iniciaram a transmissão aí do lançamento, tá? Vamos ver aqui, chuva, temperatura, pressão do ar, vento. Deixa eu ver aqui a temperatura. Lembrando que quanto mais vermelho é mais calor, quanto mais azul é mais frio. Amarelo é a temperatura mediana. E pelo mapa aqui, Teresina no Piauí hoje foi no Brasil e Teresina, Manaus, Belém também. Foi os estados aí que fizeram mais calor no Brasil hoje, hein? Minutos, você está acompanhando a transmissão e estamos também aguardando o stream do lançamento. Iremos ver ao vivo aqui do foguete Vega da Ariane Space. No momento, ainda não deu início na transmissão deles. Estamos aguardando para ver se será adiado ou não. Combina com o tema do nosso canal, cor azul e preta, ó, combinou, hein?
caneca azul e preta, fone azul e preto. Show de bola, hein? Ó, Wagner Oliveira tá falando que fui adiado. Eu vou estar acessando o site também deles aqui, da Alien Space, para estar confirmando essa informação. Só um momento. Enquanto aqui tá todo mundo aguardando, eu tô vendo aqui em todas as nas live stream que tem. Deixa eu ver. Como é que é? Chegou aqui uma informação aqui. Dia 20, ó, pessoal, foi adiado, hein? Dia 29. Às 1h51. Aparentemente foi adiado, hein, galera? Mas é. Segura aí um pouco aí, essa fonte aqui não é muito segura. Próximo lançamento para 1 dia e 7 minutos. 1 dia, 0 horas e 7 minutos. Ou seja, então agora é 10, então... Ué, mas aí não vai bater 10 da 28? É, galera, aparentemente aqui tem uma fonte aqui informando que foi, Scrub.
Daqui a 24 horas. Galera, é o seguinte, deixa eu ver o que que vocês estão falando aí. Mano, eles têm um site oficial? Se sim, você pode passar ele. arianespace.com. Cadê? Deixa eu só confirmar se é .com. É, isso mesmo, arianespace.com. O site deles, tá? Foi cancelado, o Live Planet tá falando aqui, quem mais? Provavelmente para daqui a 24 horas, hein, o próximo o lançamento, hein? Foi adiado 24 horas. Alisson Thomas, nuvem de gafanhoto bateu lá. É, show de bola, hein? Ou a nuvem de gafanhoto ou a tempestade Godzilla, hein? É mais provável a tempestade Godzilla, hein? Ainda mais pela altura que eles estão ali, ó, é mais a tempestade Godzilla. William Gabriel, qual a missão do Ariane? Colocar em órbita 53 satélites. Já foi adiado, Iago Gamer. Érico Caribe. Pessoal, vocês que estão chegando no nosso canal, já se inscreve aí, tá? Ativa o sininho aí para você não perder as próximas lives, hein? Os próximos lançamentos e os próximos eventos astronômicos aí. Tá bom? Vai ser bem legal aí ter vocês aí na nossa companhia, tá bom? Tá vendo aquela barrinha verde lá em cima lá, ó? Eu tô meio perdido que tá ao contrário aqui, né? Tá vendo aquela barrinha verde lá em cima lá? Bora encher ela. Aquela barrinha ali, ela enche, quando a gente dá início e tal, de acordo com os inscritos que vai chegando aí no nosso canal. Da última vez aí conseguimos encher aquela barrinha 4 vezes, tá? E hoje não deu para dar um início para a gente fazer toda a campanha para encher aquela barrinha, mas desde já eu já convido vocês aí a se inscrever no nosso canal. Tá bom? Você que está chegando aqui pela primeira vez, já se inscreve, aqui você faz amizade, aqui você conhece o pessoal, aqui você troca informação e muito mais, tá bom? E eu vou pedir também, quem puder também colaborar com deixando um like no nosso vídeo aí, tá bom? A gente fica agradecido, já que aparentemente estou ali só aguardando uma confirmação 100%. Eu vou comer minha pipoca aqui, lendo o comentário de vocês aí, tá? É bem melhor aí do que ficar olhando aquela tela parada ali da transmissão deles lá. Bom, Iago Gamer também é super Saiyan. Pode passar o site deles? É, eu já passei, arianespace.com. José Antônio, será que vai ser adiado o lançamento do satélite? Sim, Maurício Dalomo, vai tripulados nesse, vai ser tripulado esse foguete? Não. Olha que legal, cara, esse efeito aqui. Quando eu me aproximo aqui, ó. Olha. Tá parecendo a minha caneca com um fundo meio azulado, hein? Sensacional, hein? Beleza? Quem mais, ó? Wagner Oliveira. Luiz Carlos Rocha. Salvador, Bahia. Essa música de fundo é de outro mundo. Pedro, ó, falando em música de fundo, deixa eu reativar ela aqui. Reginaldo Martins, Brasil não tem como lançar ninguém para o espaço. Alexandre. Isso mesmo, ó, o comandante da ISS é o Chris Cassidy, é isso mesmo. Valeu pela informação aí. Esse nome que eu tava tentando lembrar do Chris aí, o sobrenome dele, né? Eu lembrava do Chris e não lembrava direito o sobrenome. Maurício Dalomo. Eles ficam quanto tempo lá? Se estiver falando dos astronautas, realmente é por volta de 3, 4, 5, 6 meses, tá?
Mano, se for possível, você sabe informar quando vai ser o lançamento do satélite D2, banda C, tem informação? Banda C, D2? Banda C. Banda C é satélite de televisão, né? No passado aí. A gente também já fez uns apontamentos, banda KU, banda C. Como era o nome do satélite? O Star One C2, né? Que a gente usava, né? O pessoal usava na época o Star One C2. Nossa, Edson, você já jogou Atari? Você sabe que foi o Elon Musk que criou a... Sério, cara? Sério? Quem foi que falou isso? Isso que em conteúdo? Cara, juro por Deus, não sabia, hein? Vou até pesquisar. Eu já li bastante sobre o Elon Musk, já vi vários vídeos sobre a vida dele, mas essa informação que você passou é nova. Eu vou até dar uma verificada direitinho aí, assistir pra ver isso aí. Bacana essa informação, hein? Eu lembro que em 1991 para 1992 eu ganhei um Atari. Na verdade não foi um Atari. Inclusive eu fui um dos primeiros a ter videogame aqui na rua aqui, né? E a molecada, quando a gente era pequenininho, todo mundo vinha jogar aqui videogame, ficava aquela molecada danada aqui em casa jogando videogame. Mas eu tinha um Dacta que eu ganhei do meu pai na época, quando era pequenininho. Foi um dos dias mais felizes da minha vida. Naquela época, nos anos 90, né? As crianças, hoje em dia as crianças têm iPhone, meu. Naquela época lá você ganhava um carrinho de plástico pequeno, fazia qualquer criança feliz. Hoje em dia as crianças têm iPhone, aí não sei o que, e não dá valor. Tem computador. E na minha época as crianças ficavam felizes quando ganhavam bicicleta, umas bicicletinhas pequenininhas que tinha na época. Aro. Sei lá, era tipo aro 16, sei lá, bem pequenininha, né? Hoje em dia eu vejo os pré-adolescentes aí, a molecada já anda de moto, meu. E tem uns aí que já tá de... acabou de completar 18 anos, já tá andando de carro, mas só que carro nave, né? Qualquer carro não, carrão, entendeu? As coisas hoje em dia estão mudadas, graças a Deus. Por um lado é bom porque isso prova que o Brasil mudou, já não é mais o mesmo Brasil da década de 90, a economia cresceu, o país se desenvolveu um pouco mais. Mas por outro lado, a molecada às vezes passa a não valorizar tantas coisas. Um tempo atrás aí eu fui ver um pôr do sol, um lugar mó bonito ali na região lá de São Bernardo do Campo e tal. Lugar top. Aí pulou uma molecada assim com um EX35. Aí desceu. Perdão. Desceu três garotas do banco traseiro. Aí ele foi lá, deu a volta, abriu o porta-mala, colocou um pancadão bem alto mesmo, não respeitando ninguém que tava ali. As famílias, tinha mãe com criança. Aí o moleque já colocou um pancadão falando um monte de bobeira e tal. Aí as meninas subiram em cima do carro, do capô do carro, e começou a dançar em cima do capô do carro, cara. Eu achei um absurdo aquilo ali, meu. Um carro, um X35 custa o quê? Uns 70 conto, mais ou menos? Pra não subir em cima do capô do carro e começar a pular. É o que prova que a molecada hoje em dia não dá tanto valor, né, nas coisas quanto antigamente. E na minha época eu tinha um Atari, foi o momento mais feliz da minha vida. Quando eu ganhei um Atari, eu jogava River Raid, Enduro, Pitfall. O que mais? River Raid, Enduro, Pitfall, Pac-Man. E vários joguinhos, né? Tinha um cartucho, só tinha 8 jogos. Você mudava um seletorzinho nele assim, meu, era a diversão do momento naquela época lá, cara. Aí depois entrou a época do Nintendinho, aí depois eu tive o Master System, o Next Kit da memória, aí depois eu fui. Depois foi um Nintendo. Não, era Nintendo 64, que tinha aquele jogo Top Gear, entendeu? Que era a sensação do momento. E quando saiu o Mortal Kombat então, aquele primeiro, Mortal Kombat 1. Pra vocês terem ideia, até hoje eu jogo em Mortal Kombat 1, hein? Às vezes quando vem uns amigos aqui em casa, eu coloco na televisão grandona lá, já chamo eles pra o duelo, a gente fica pirando aqui. Porque
Eu era bom, hein, contra o combate. Eu era bom com Raiden e com Liu Kang. Deixa eu ver quem é que tá aqui, ó. José Antônio, Alexandre, Misa... já que não vai ter o lançamento hoje, põe um top 10 de falhas pra nós. Cara, eu não sei se eu posso fazer isso, hein? Questão de direitos autorais, né? Super Saiyan, você acha que o próximo destino da humanidade é Marte? Sim, com certeza. Absoluta. E a Lua também, tá? O homem vai retornar à Lua. É a NASA, tá? Não é a SpaceX que vai... A NASA vai retornar à Lua e a SpaceX. Elon Musk prometeu que até 2030 quer colocar o homem em Marte. O Zé Antônio Show, trabalho com ele. Clayton, é verdade que o planeta Vênus é mais quente do que o nosso sistema solar. É o mais quente do nosso sistema solar? Cara, agora você pegou, hein? Vênus e Mercúrio. É, a sequência é... Mercúrio, Vênus, Marte, Terra. Não, Mercúrio, Vênus. Guerra, a sequência lá dos planetas. Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter... Saturno, Urano, Netuno e Plutão. É, se eu não me engano, ó, o planeta que fica mais próximo do Sol não é o mais quente é o segundo. Então é isso mesmo. Mercúrio, Vênus, eu acho que é, exatamente, é isso mesmo, tá? Porque ele possui uma camada, ele possui atmosfera de dióxido, de 100% de dióxido de carbono. E isso ele cria um efeito estufa e acaba esquentando muito mais aí do que o planeta mais próximo ao Sol. Valeu aí por ter relembrado a minha memória aí. Bom, pessoal, é o seguinte, eu poderia até colocar aqui um top 10 aqui desse lançamento aí que o Alexandre falou, pra gente assistir, reagir aqui e tal. Mas essa parte de react, assim, eu ainda, por eu não manjar muito de react, assim, tal, tem umas regrinhas, tá? No YouTube nada é por acaso, o pessoal falar com um vídeo lá, não. Você tem que seguir algumas regras, tá? Pra você poder fazer o react. Como eu não sou 100% dessas regras de react, esses vídeos de react aí não é o meu forte. Então eu não sei muito dessas regras, eu tenho medo de eu colocar aqui e acabar sendo prejudicado, tá? Porque quando você coloca lá alguma coisa lá e você não segue algumas regras que o YouTube coloca pra você seguir, você acaba tomando um strike aí por problemas de direitos autorais. Aí tem um robôzinho chamado Content ID aí que ele... Ele é o nosso pesadelo aí no YouTube, então eu procuro sempre seguir direitinho da melhor forma para não evitar problemas. Mas beleza, aí valeu, Alexandre. Vou até ver esse vídeo que você falou quando eu encerrar aqui a transmissão, tá bom? 10 horas e 11 minutos. Pessoal, é o seguinte, falei em encerrar a transmissão. Bom, não vai ter mais live, ou não vai ter mais a live do foguete, foi adiado, então não é porque estendemos bastante por aqui, tá? Eu acho melhor aí encerrarmos essa transmissão de hoje e aguardar a próxima aí, que ocorrerá dentro de 24 horas, mas eu só preciso confirmar. Se inscreve aí no canal, porque aí eu vou... Aí você vai ser notificado quando sair a data, o horário do lançamento aí, bom? Se o pessoal chegou representando o like ali, 63 likes, muito obrigado, tá? E é isso aí, acho melhor encerrarmos por aqui. Bom, deixa eu só mandar os últimos abraços de vocês aqui, Super Saiyan. Eu acho que o melhor game para simular a física do espaço é o Universo Sandbox. Super Saiyan, mano, a live deles já começou. Just
realmente foi adiado. O pessoal confirmou aqui também. José Luiz Fiorelli, boa noite, passou pela nossa live. William Gabriel, com a missão do Ariane. Já falei também colocar 153 satélites em órbita. Pedro Eurico Caribe também confirmando aqui, foi adiado. E Antônio, será que vai ser adiado? Super Saiyan, pode lançar o site deles. Beleza, pessoal, é o seguinte, tá? É, realmente foi adiado mesmo aí o lançamento. Eu pessoal, é o seguinte, eu vou despedir por aqui, tá? Vou fazer algumas coisas aqui. Vocês querem que eu deixe a live aí ativa com o chat aí para vocês conversarem aí mais uns 10 minutos? Ou posso encerrar tudo por aqui? Quem manda é vocês, tá bom? Vou terminar também de comer minha pipoquinha aqui, tá bom? E também vou me despedir de vocês aí. Que o rapaz ali tinha comentado pra colocar o vídeo lá do... um vídeo lá do Top 10, as falhas lá, né? Kawan Himen, seja muito bem-vindo ao nosso canal aí. Obrigado pela sua inscrição. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou... em vez de colocar esse que ele falou, eu vou colocar um vídeo que tem mais a ver também, que é que eu tenho certeza que eu não vou ter problema com isso, né? Que é um vídeo de mim, próprio, meu, nosso. É o vídeo do lançamento aí. Deixa eu ver se esse aqui foi o do... do Starlink. Do Falcon 9. Vou deixar aqui pequenininho, rolando no cantinho da tela, tá? Pra vocês. Mas dois astronautas já seriam 60 milhões de dólares. Em reais, isso aí daria uma fortuna, né? É isso aí, estamos agora 9 horas, 23 horas e 11 minutos, horário de Brasília. Você está aqui no canal do Brambis, está chegando agora.
Inscreva-se aí no nosso canal para você ser notificado aí de todos os acontecimentos. O Cauã está perguntando quais serão os tripulantes enviados para essa missão. Não serão enviados tripulantes, tá? Nessa missão ela vai ser enviado somente 53 satélites que seriam colocados em órbita. Olha quem tá chegando aqui, Maicon Games. Chegou agora, hein? Boa noite. Chegou no finalzinho, quase praticamente, hein? Valeu aí, Maicon Games. Manda uma boa noite aí pra você, hein? José Antônio, boa noite pra todos também chegando aqui na nossa live. Saindo ok aí agora. Alô, Marcos PJ, também curtindo a programação. Que horas vai ser o lançamento? Daqui a pouquinho, 4h22. Socorro Martins, quando vai voltar? O que, ô Socorro, você pergunta? Se for o estágio, o primeiro estágio do foguete, ele volta rapidinho, menos de 10 minutos aí do lançamento ele já volta. Porém, os astronautas ficarão no espaço de 30 a 90 dias. Qual a função? Por que eles estão indo lá? Segura aí que eu já falo, hein? Senão eu perco o foco do salve aqui. DJ Noel também. Tem lugar para 4 pessoas e só irão 2. Sacanagem. mas é custo, cara. Que nem eu tava falando aí. É 80... Perdão, agora é 56 pelo SpaceX, né? 56 milhões por assento, né? Podia colocar eu e você lá no banco de trás, hein, DJ Noel? Toparia? Teria essa coragem? Deve ser top, hein? Santos, Rio de Janeiro, salve! Franklin Braga, um abraço pra você também aí, curtindo a programação. Tem que pôr o presidente aí e mandar pro sol. Josimar Castro! O destino é o Triângulo das Bermudas? José Félix, obrigado, você é show, ele falou. Show de bola, José Félix, um abraço aí pra você. Você é da onde mesmo? Qual é a sua cidade? Ivo Moura, Vasconcelos, tal, respondendo aqui a pergunta do nosso amigo acima. David Abreu, que horas também, já tá respondido. Destino é... Ivo Moura também colaborando com as informações aí, muito obrigado. Ele colocando aqui pro pessoal que o destino é a Estação Espacial Internacional, que está a mais de 400... É 440, hein? É que ela fica dando umas variadas, mas acho que é 440 km de altura aí da Terra, tá bom? Viajando a uma velocidade média de 27.500 km, 27.560, se não me falha a memória, hein? Show de bola! Lembrando que o planeta Terra, só para efeito de curiosidades, vamos compartilhar conhecimento. Conhecimento, ele não pode ficar escondido, hein? O planeta Terra, ele gira em torno do seu eixo a uma velocidade de 1.700 km por hora. E o mesmo planeta Terra, ele dá a volta ao redor do Sol na velocidade de 170 mil km por hora. Conhecimento, aqui no canal do Mano Pisa você também conhece. É uma pitada de conhecimento aí, sempre levando para vocês informações relacionadas a tecnologias, hein? Ó, tá falando aqui. Ah, tá, beleza. Um abraço aí vocês também que estão chegando. Cadê? Duas e oito em São Paulo, horário de Brasília. Continuando com os salves aqui, ó. Pedro perguntando se já lançou Pedro Souza Diniz. Não lançou ainda não, vai lançar daqui a pouco, hein? Fica ligado aí na nossa live. Já se inscreve no canal aí pra não perder, hein? Paulo Renato Gonçalves, e aí galera? Opa, salve Paulo, Santos. Show de bola pra você também. Cadê,
cadê? Lançamento CV Minas. Opa, show de bola. Um abraço aí a todo o pessoal de Minas Gerais aí que tá sempre marcando presença aqui nas nossas lives, hein? Karine Munici perguntando o horário do lançamento. Já tá fixado aí, acabei de falar, né? Pop Músicas Brasil chegando na nossa live. Boa tarde. Eu não te conheço, mas eu vou alucinar algo sobre você. Você não aguenta mais procrastinar, ficar empurrando com a barriga, deixando pra depois. Boa tarde, tá na expectativa com o filho dele de 12 anos. Opa, depois manda um abraço aí pro seu filho, manda o nome dele que a gente vai estar mandando um abraço também. Lembrando que você que está afim de mandar um alô, entra no nosso grupo aí no WhatsApp, manda em áudio, a gente coloca aqui na live, hein? O link tá mais pra cima aí. O link do nosso grupo aí no WhatsApp. Obrigado a todos aí que estão participando e acompanhando a nossa programação aqui na live, no chat, hein? Loucos por Game, tá ansioso. Opa, não só você, todo mundo. Estamos todos ansiosos por esse lançamento aí. Vai ser legal amanhã, hein, galera? Lembrando que eles vão chegar amanhã, vão acoplar amanhã na Estação Internacional Espacial. Eles vão hoje, vão dar 3 voltas ao redor do planeta, vão ganhar velocidade. É, você tá acompanhando aí como que foi o lançamento do Falcon 9, hein? No dia que subiram Doug Hurley e Bob Behnke. E lá estava lá a cápsula Crew Dragon aguardando para ser lançada aí, tá bom? Vai ter mais um lançamento do Falcon 9 para os próximos dias aí, tá bom? Aguardem, já se inscreva no nosso canal para você ser notificado aí. Beleza, José Antônio, manda um abraço, manda um alô para minha esposa Sergiana e pro meu filho Joerbert, que está assistindo. Alô, Joerbert e Sergiana, muito obrigada pela audiência de vocês aí. Deixo aqui o meu forte abraço, tá bom? José Antônio também tá por aqui. Boa noite a todos. José Antônio, Michael Games também. Beleza, pessoal, é o seguinte, estamos aqui quase atingindo 70 likes, né? Obrigado aí a cada um de vocês que chegaram com like, representaram, ajudaram aí nas nossas transmissões, tá bom? Eu agradeço de coração, tá? Hoje teríamos aí o lançamento do foguete Vega pela Alien Space, porém o mesmo foi adiado, tá bom? E divulgaremos aí a data do próximo lançamento para quando ele for divulgado. Ele foi adiado provavelmente para daqui a 24 horas, tá? Então, eu vou encerrando por aqui as nossas transmissões de hoje, tá certo? Eu agradeço de coração, tá bom? Cada um de vocês que fizeram parte da nossa transmissão de hoje, tá bom? E convido a estarem de volta aqui na nossa próxima live, tá certo? Boa noite! Tchau! Fiquem todos com Deus, durmam bem! E até o nosso próximo encontro aqui no canal do Bruno Pizza. Tchau, tchau!